notícia mais difícil de ser passada. A queda de um helicóptero que vitimou um dos mais consagrados jornalistas do país. Diante de várias testemunhas que ouviram o barulho da explosão ou que viram de perto a aeronave se chocando com a parte dianteira deste caminhão, o relato emocionante da mulher que aparece no vídeo. Eu falei para meu esposo, nossa, esse helicóptero vem muito baixo, parece que ele vai cair. Nesse momento que eu falei, parece que ele vai cair, eu vi uma pessoa pulando na pista. Vinha uma carreta saindo da autobahn. Quando veio a carreta, ele bateu de frente assim na carreta, passou toda a lateral do helicóptero, tanto é que a porta entrou dentro do vidro do motorista e bateu no murinho. Quando ele bateu no murinho que ele rodou, que é debaixo da ponte, aqueles pilar, caiu em cima da pessoa que pulou do helicóptero. A vendedora desceu da garupa da moto e saiu correndo para ver se no meio da tragédia havia sobreviventes. Primeiro, ela tenta de todas as formas retirar dali o motorista da carreta. Que coisa mais séria, né? Aí eu vi que o moço estava acordado ainda, só que ele estava com sangramento aqui na orelha e na cabeça. Aí eu falei com ele, ele falou que estava bem, só não sentia as pernas. Nessa que ele não sentia as pernas, eu falei, eu vou tirar o senhor daí. Ele falou, mas está preso, não solta e a porta não abre porque quebrou, porque ela afundou assim um pedaço. Aí tinha um moço lá trabalhando, arrancando mato, eu pedi uma faca para ele, ele veio com a faca. Aí ele me ajudou a cortar o cinto, eu cortei, puxei as pernas dele pela janela, que estava mexendo, ele conseguiu sair. A vítima foi resgatada por ela consciente, tendo apenas alguns cortes superficiais na cabeça. Mas Ricardo Boechat, que estava no helicóptero, morreu carbonizado. Quando eu corri para trás, tinha um pedaço do helicóptero assim na beirinha que desce, para onde estava a minha moto, ali para baixo, e outro na pista. Só que o que estava na pista, ele estava com o braço para cima. Aí eu cheguei perto, ele chamava assim com a mão. Ele pedia, sabe quando a pessoa não consegue falar e está pedindo socorro, chamando alguém? Porque ele viu que tinha alguém lá, ele estava dando com a mão. Ela conta que teria tentado puxá-lo do meio dos destroços, mas foi impedida, já que o risco de haver uma explosão na sequência era grande. Aí eu saí correndo para pegar na mão dele, veio o homem correndo de frente comigo e falou, não põe a mão nele, não põe não, que ele está queimando, você não pode fazer nada por ele. Falei, vamos tirar ele daqui que ele está vivo. O moço falou, não, que vai explodir de novo. Ele acabou de falar, eu corri para o outro lado do caminhão assim e explodiu de novo.